aí? Onde é que é o cemitério? Cemitério? De Itaara. É aqui, ó, só pega a reta BR aqui, dá uns 3 km aí pra frente aqui. Ah, sim. Sempre sim. Na BR. Tá. Aí ele é à direita. À direita? Bem na beira da BR o cemitério. Tem alguma placa sinalizando? Não, não tem nada, mas não é bem na beira da faixa. Tá bom, feito. Certo? Obrigado.